Salve, salve pessoal que está ligado aí na programação da Docton TV. Esse é um programa especial. Hoje é um programa que, na verdade, é uma aula de audiovisual, né? A gente está recebendo aqui na Escola Liber com as turmas do ensino médio, né, para poder fazer o encerramento do semestre aqui da Liber, dessa turma de audiovisual. Uma pessoa muito cara para mim, assim. E uma pessoa muito legal, cara, que vai fazer uma diferença danada assim na vida da galera que está aprendendo audiovisual, que é a Raquel Toledo. A Raquel, ela está produzindo muita coisa legal, já tem 13 anos aí, né, Raquel? Acho que é isso que ela me falou, que é 13 anos que ela está produzindo. Ela é assistente de direção de várias produções nacionais muito bacanas, tem rodado aí esse Brasil todo filmando e produzindo. E também até fora do Brasil. E o papo que eu acho que vai mais agradar a turma assim, são as produções para Netflix que ela tem feito, né? Vou dar destaque aqui para Coisa Mais Linda, que é essa série ambientada aí nos anos 50, anos 60 ali, né, que tá estouradaça aí na Netflix e a molecada tá curtindo pra caramba. Então, muito obrigado já, eu já agradeço e quero convidar aí para abrir esse bate-papo, né? Para conversar com a gente, a diretora Raquel Toledo. Tá joia, Raquel? Oi, obrigada pelo convite, Natan, para estar aqui falando para vocês, compartilhando um pouquinho da minha experiência com audiovisual. É uma honra estar aqui e compartilhar, né, um pouquinho que a gente sabe, um pouquinho da minha trajetória aí, das experiências. E é isso, vamos lá. É, vai ser muito legal o papo por isso, né? Eu tenho conversado com a turma, Raquel, assim, desde o início do ano, a gente tem feito um trabalho assim de entender essa linguagem, né? Que na real é uma linguagem, né? O audiovisual, né? A gente usa essa ferramenta de linguagem com áudio e vídeo, né? E com todo o sentimento que envolve ali, para poder realmente se comunicar melhor. E aí eu queria que você começasse o papo, né? A gente já se apresentou, apresentou você de outras formas nas redes sociais, mas aqui para a TV e dentro da sala de aula, eu queria que você contasse um pouquinho da sua trajetória aí. Te conheci menina, cara, isso é muito legal, né? Bem moleque, assim, mais ou menos da idade da turma aí. E, enfim, você saiu daqui com a cara, com a coragem, assim, muita coragem, né? E foi atrás do seu sonho. E eu tenho visto que está muito legal, assim, você está produzindo muita coisa massa. Conta um pouquinho dessa história, da sua trajetória para a gente. Sim, eu já trabalhei, né, Nathan? A gente já trabalhou junto aí em Caratinga, já Oi. fizemos alguns projetos há muitos anos atrás. Eu saí de Caratinga, eu tinha 15 anos. Mais ou menos, e a minha primeiro meu primeiro contato com audiovisual foi quando eu estava no segundo ano de colegial, que eu tive a oportunidade de fazer um estágio numa produtora em Poços de Caldas. Eu morava na época no sul de Minas, e foi aí o meu primeiro contato, assim, tipo, com edição, com filmagem, e eu retornei para Caratinga com 18 anos para terminar o meu terceiro ano aí. E depois que eu formei, eu tomei a decisão. Eu tinha decidido que eu já ia trabalhar com audiovisual e eu tinha feito vestibular para publicidade e propaganda. E aí passei, eu ia fazer faculdade em Ipatinga. E aí, no meio, né, fiz minha matrícula e tal. E aí surgiu uma oportunidade de eu fazer um curso de cinema de férias em Curitiba. E aí eu fui para Curitiba, fiz um curso lá, que era um curso de um mês, e foi o meu primeiro contato com o cinema, assim. Eu não tinha ideia como era gigante esse mundo do cinema, assim. O pouco que eu tinha contato com audiovisual, eu fui entender nesse curso que o que eu sabia, existia um mundo muito grande atrás disso ainda. E lá em Curitiba eu tomei a decisão de não fazer a faculdade de publicidade e propaganda e ir para São Paulo fazer um curso técnico de cinema que durou 2 anos. Isso foi em 2006. Eu tomei a decisão de ir para São Paulo, investir nessa carreira, e foi aí que tudo começou. Eu fui para São Paulo, fiz esse curso de 2 anos lá,
que era um curso bem técnico, então eu tive contato com todas as funções dentro do cinema. A gente, nesse curso, eu passei por várias. A gente teve a oportunidade de produzir várias curtas-metragens, e cada curta a gente fazia uma função diferente. Então foi muito legal, assim, porque foi uma forma que deu entender como que funcionava cada função, entender qual função que eu tinha, né, mais aptidão, que eu gostava mais, que me interessava mais. E a partir daí foram surgindo contatos, eu fiz amizades, né, fui conhecendo professores e pessoas que já estudavam audiovisual lá em São Paulo. E fui fazendo meus contatos. Foi até que eu consegui um estágio numa produtora que chama O2 Filmes. Foi o meu primeiro estágio em São Paulo. Eu fiz um estágio em produção de elenco. Eu era assistente de produção de elenco nessa produtora. E a partir dali eu fui tendo oportunidades de ver como que as filmagens grandes funcionavam. Eu fiz muita publicidade no início. Então, antes de começar a fazer ficção, antes de começar a fazer conteúdo, eu trabalhei muito em publicidade, como estagiária mesmo, como assistente. E fui, né, ao longo dos anos, fazem 13 anos que eu moro em São Paulo já, que eu trabalho com cinema, e fui, né, caminhando como passando, né, de função em função. Comecei como estagiária de elenco, depois virei assistente de elenco. Depois eu virei terceira assistente de direção, depois virei segunda assistente de direção e hoje em dia eu sou primeira assistente de direção, que é uma função muito importante no cinema. Fico muito feliz assim de poder contar isso para vocês. Foi uma trajetória foi de muitos desafios assim, tomar essa decisão de sair de Caratinga, de, né, ir atrás desse sonho. Eu não conhecia ninguém em São Paulo dessa área. Foi bem difícil, mas foi muito gratificante, porque é isso, você vai fazendo contatos, conhecendo pessoas e vai descobrindo um mundo novo e entendendo que aquele mundo que você vivia é muito maior do que você imaginava. E é isso, você se depara com. Eu me deparei com vários desafios, né? Teve um momento que teve momentos que eu pensei em desistir, em voltar para Caratinga, mas meu pai me incentivou muito a continuar. E é isso, basicamente, o início da minha trajetória no cinema foi assim. Como eu cheguei nessa produtora foi. Eu tinha um amigo que trabalhava na escola, que ele era ator, ele sempre foi ator, ele fazia coisas desde criança lá em São Paulo em publicidades. E aí um dia ele foi fazer um teste nessa produtora para um comercial. E ele falou: "Ah, você não quer ir comigo conhecer o O2, tal, você já vê como é que é a produtora e nananã?" Eu falei: "Ah, quero, vamos lá." E aí eu fui com Na ele. verdade, Raquel, só te cortando um minutinho, Imagina. só para a galera assim, entender o que é a O2, né? A A O2 O2 é o é uma grande produtora, né? Sim, Não é uma a produtora. O2 ela é uma das maiores produtoras que tem no Brasil. Um dos donos da O2 é o Fernando Meirelles, que é um dos diretores do Cidade de Deus, do. Enfim, é um diretor que já fez vários filmes. Deu um branco agora dos filmes que ele já fez. Eu sou péssima de Essa é sobre cegueira, lembrar, não. Cidade de O Deus. Ensaio sobre a Cegueira, que foi um. O Ensaio sobre a Cegueira foi o primeiro filme de conteúdo, né, de ficção, que eu participei. Eu era assistente de elenco do Brasil no Ensaio sobre a Cegueira. O Ensaio sobre a Cegueira é um filme co-produzido por vários países, né? A gente é Brasil, Canadá. E então eu era assistente de elenco e ajudava a cuidar do elenco brasileiro. Foi um desafio muito grande, é um filme muito grande, né? Para os padrões que a gente tinha na época, o Ensaio sobre a Cegueira foi filmado em 2007. Então, para os padrões que a gente tinha naquela época aqui, era um filme, era uma produção, era uma mega produção, assim. Então, foi muito legal fazer parte desse filme. Aprendi muito, tive muito contato com várias coisas. Como eu trabalhava com um assistente de elenco nessa época, eu tive muito contato com os atores.
inclusive os atores gringos, né, que é Danny Glover, Julia Moore, que fazem parte do filme, Mark Ruffalo também, tive contato com essas pessoas, não tive contato direto de conversar e lidar com eles no dia a dia, mas estava no set ali presente perto deles, porque nessas produções muito grandes, a gente tem uma pessoa de elenco que cuida de cada ator, assim, cada ator desse tinha uma pessoa responsável por eles. Então, a minha responsabilidade nesse filme era mais com o elenco brasileiro, que a gente fez pesquisa, né, para encontrar essas pessoas. Foram mais ou menos uns 8 meses, assim, de produção, de pré-produção, antes de começar a filmar, entre ensaios e pesquisas e tudo. Foi uma produção muito legal, assim, de participar. E desde daí, aí eu fiz esse estágio e aí fui, né, passando de filmes para filmes. Você vai conhecendo pessoas e vai continuando. Fiz mais alguns estágios, fiz mais assistências de elenco, até quando eu virei terceira assistente de direção, que foi onde eu me encontrei, assim, tipo, falei, bom, aqui é a função que eu gosto de fazer. Até quando eu fiz o curso de cinema, uma das minhas especializações foi em fotografia, que eu gostava muito de fotografia. Só que quando eu entrei no mercado, eu percebi que não era o que eu queria, assim, que, tipo, que a assistência de direção era um lugar onde eu me sentia mais confortável. Assistência de direção, eu entrei em assistência de direção, essa função, ela entra em contato com todas as outras funções. Então, tipo, você tem que saber um pouquinho de tudo. Você não é especialista em nenhuma das funções, mas você tem que saber um pouquinho de todas elas, de fotografia, de edição, de continuidade, de direção, de figurino, de maquiagem. Você tem que ter uma noção de como tudo isso funciona para você ser um assistente de direção. E foi onde eu me encontrei, assim, foi onde eu me senti mais confortável de atuar. E foram aparecendo filmes e experiências muito legais. Eu não sei se vocês sabem, mas eu já participei, mas enfim, tem bastante história para contar de cada um desses filmes que eu participei. E aí, muito legal. A gente passou aquele roteiro, né, que você mandou, esse currículo assim, resumido, né? Acho que a turma tem uma noção assim das produções que você participou, né? Muita coisa muito legal, Raquel. Muita coisa muito boa mesmo. Assim, super currículo. Estou Eu até vi que com vergonha, eu devo estar vermelha, porque na verdade eu estou acostumada a ficar atrás da câmera. Tipo, quando eu fico na frente, tipo, eu fico bem tímida, mas tudo bem, vamos lá. tá ótimo. E assim, o legal aqui é que a gente pode bater papo mesmo, né? A galera é bem de boa. Eu queria, Raquel, aproveitar que o Rafael Mansur está aqui, ele falou que daqui a pouquinho vai ter que sair para outra reunião, né? Depois que a gente estava passando o seu currículo para ele já viu um monte de coisa. Aí, Rafa, você tem alguma coisa para comentar? Você quer acrescentar alguma coisa aí nesse início, cara? Primeiro, obrigado, viu, Raquel, aí, parabéns para o professor Natan pela organização, achei massa, assim, eu fiquei muito doido na hora que eu vi a questão do ensaio sobre a cegueira, porque é meu livro preferido, né, o Saramago é meu escritor preferido, o ensaio sobre a cegueira, tá entre os livros preferidos, é o único filme que eu gosto, que vem de livro, assim, que eu acho que respeita bem, então, agradecer, eu fiquei bem empolgado, e aí eu fiquei com uma dúvida, assim, sobre essa questão de produção de filmes a partir de livro, falei assim, vou tirar a dúvida com ela, assim, se vocês, enquanto equipe, vocês, por exemplo, né, no caso do ensaio sobre a cegueira, se vocês têm que fazer um trabalho, assim, se a direção orienta a fazer um trabalho sobre a leitura da obra também, ou é algo que, assim, vai da escolha da direção, como é que é feito isso? Eu lembro que quando eu fiz o ensaio sobre a cegueira, eu li o livro, eles indicam, sim, para a gente ler como é uma obra adaptada. Tem muito, né, da intenção, uma coisa que a gente chama o subtexto, né, do que a gente vai filmar ali, tinha muito disso dentro do livro. Então era muito importante a gente ter esse contato com o escrito. O Saramago é um escritor muito específico, né, a forma como ele escreve e tal. Então foi muito interessante. Eu nunca tinha lido o Saramago. Eu li o Ensaio sobre a Cegueira
Eu até lembro eu indo para a produtora de metrô, pegando trem com o livrinho na mão, lendo todo dia um pedacinho do livro para poder participar, assim. E sim, eu, na minha opinião, não é uma coisa que você entra e fala, ah, você precisa ler, mas, na minha opinião, é algo que te acrescenta e te ajuda na sua visão daquilo que você vai, né, transformar o roteiro em imagem, assim. É, o roteiro, quando eu entro no filme, quando a gente entra no filme, o roteiro já está pronto. Ele ainda sofre algumas alterações, de acordo com, né, com o que a gente precisa produzir, mas o roteiro já vem pronto. Então, eu não sei como que é o processo de adaptação de livro para roteiro, como que funciona esse processo antes do roteiro se iniciar, como que, né, mas eu acredito que seja um trabalho em conjunto, tipo, eu sei que o Saramago, por exemplo, depois foi assistir o filme e provavelmente tem muitas, né, consultas e coisas para também entender o que que do livro vai entrar no filme, né, porque nem tudo que está escrito no livro está lá em imagem, né, então como transformar esse livro, como escolher essas partes desse livro para colocar em imagem, né? Eu acho que esse é um trabalho muito interessante que acontece antes da gente iniciar as produções de filmagem, assim. Mas para mim foi muito importante ter lido o livro, isso me deu uma visão ampla do que a gente estava fazendo, assim, tipo, porque a gente ia fazer uma cena e aí você lembrava, tipo, nossa, no livro acontecia isso, tinha essa intenção, é muito legal você ver o que você leu sendo, né, transformado em imagem, assim. Não sei se respondi. Não, respondeu. Eu só vou fazer uma pergunta, deixar, porque tem que sair uma reunião às 5, é só uma dúvida. Claro. Você tá na Netflix, assim, né? E aí rolam uns spoilers do que tá para ver de série, renovado, se tem mais produção brasileira a caminho, não, como é que é? A Netflix está investindo bastante, assim, no Brasil. Tem bastante coisa saindo. Eu sei que essa semana, ou semana passada, já lançou mais coisas brasileiras. Acho que tem uma série que chama Boca a Boca também, que é produção do Brasil. Eles estão investindo muito, assim. Agora, com a pandemia, deu uma parada geral. Então, tipo, a gente não está sabendo muito bem quando que vai retornar as produções, né? Porque tudo parou desde março, a gente está parado. Eu sei que muitos filmes já que estavam sendo produzidos para a Netflix, um filme que, inclusive, que eu estava fazendo em fevereiro, parou e faltava, tipo, 3 diárias para terminar de filmar e a gente teve que parar por conta da pandemia e ainda não voltou. Então, tem, sim, produções brasileiras sendo filmadas já, em pausa agora, mas sendo filmados para lançar, assim, né? Netflix tem um investimento bem grande no Brasil, assim, eles gostam muito do Brasil. Eu não tenho contato direto com a Netflix, porque quando eu sou contratada, eu sou frila, né? Então, eu sou contratada pela produtora que a Netflix contratou para fazer aquele filme. Então, por exemplo, Coisa Mais Linda, a produtora que faz o Coisa Mais Linda chama Pródigo. Então, eu sou contratada da Pródigo. Eu respondo a essa produtora. E a Pródigo responde a Netflix. Mas, sim, a gente tem contato com pessoas da Netflix. Todo mundo que entra, por exemplo, para fazer uma produção da Netflix, tem que preencher, fazer um cadastro, tem que fazer reuniões com pessoas da Netflix, por exemplo, sobre assédio. Isso é uma coisa que a Netflix implementou aqui no Brasil, que não existia. Eu nunca tinha feito isso em nenhuma outra produção. Quando você vai fazer uma produção da Netflix, você tem uma palestra sobre assédio, que aborda todos os tipos de assédio, e você é obrigado a fazer essa palestra. Então, vai uma pessoa da Netflix responsável na produtora para fazer essa reunião, e todas as pessoas da equipe têm que participar dessa reunião. E ele aborda todos os tipos de assédio, assédio sexual, assédio moral, e coloca exemplos e deixa um canal de... Isso é muito legal, eles deixam um canal de denúncia aberto para, se qualquer coisa acontecer dentro de um set de filmagem, a gente poder denunciar anonimamente. Então, tipo, isso foi uma coisa que veio com a Netflix aqui para o Brasil, que eu achei muito interessante, assim. E que espero que outras produções, como Globo e outras produções brasileiras, também implementem isso. Porque, enfim, em todas as empresas, né? Porque é uma coisa que a gente tem que cuidar.
Nossa, obrigado. Eu tenho que agradecer e sair agora, deixar vocês na aula, depois assista a gravação, tem uma reunião agora. Boa aula, pessoal. Obrigado, viu, Raquel? Obrigado. Obrigada a vocês pelo convite. Tchau, tchau, tchau. Tchau. Obrigado, Rafa. Obrigado aí pela presença e tudo. É muito bom. Bom, então, vamos lá. É, a gente falou aí de três situações diferentes, né? É, a produção audiovisual para publicidade, a gente falou de filme, longa-metragem, curta-metragem, falou da Netflix. Eu queria saber, assim, Raquel, do futuro da sétima arte nesse sentido, assim, esses canais de stream, por exemplo, a Netflix, a Globoplay, né? A Amazon está entrando aí agora. A telona vai virar telinha mesmo? Como é que você vê isso? Eu acho que vamos ter as duas coisas, assim. Eu acho que o cinema em si, ele não acaba, porque é uma coisa que já está aí há muitos e muitos anos. E esses streamings é uma nova linguagem que a gente está vivendo, né? A gente está vivendo num mundo agora completamente globalizado, e a forma, maior forma que a gente tem de se comunicar é a internet. Então, tipo, é algo que vai crescer cada vez mais a gente vê tecnologias novas sendo lançadas e tal, mas eu acho que o cinema resiste e sempre vai continuar aí com a telona também. Eu acho que os dois vão se coexistir, né? Uma coisa não elimina a outra. E uma coisa não quer dizer que uma é melhor que a outra ou pior, mas acho que são duas coisas diferentes, mas que se coexistem, assim, e se complementam também, né? Porque o cinema, tipo, não é qualquer... Eu acho que o que vai acontecer, tipo, não é qualquer filme que vai ser produzido para passar na telona, tipo. A gente vai ter filmes específicos para isso, assim. O último filme que eu fiz do cinema, que eu vi no cinema, foi o... chama As Mortes de Horácio. Foi um filme que foi lançado para cinema, foi um longa, que eu fiz em São Paulo. E é muito legal, assim, quando você vê... É muito diferente quando você vê um filme na telona e quando você vê na TV, assim. Tipo, quando você vai numa estreia de um filme, é muito... gratificante você ver aquela obra daquele tamanho passando na sua frente, assim. Isso é muito legal. Sinto falta de fazer mais filmes para cinema mesmo. Mas é isso, os filmes de TV, Netflix, streaming também têm seu valor e tá aí no mercado para conquistar todo mundo, né? E eu acho também, toda essa pegada. Eu gosto de ir no cinema, né? Eu gosto, né? É um programa social. Eu lembro que em Caratinga, quando eu morava em Caratinga, tinha um cinema. Acho que hoje em dia tem de novo, né? Agora voltou. Mas, tipo, acabou, depois voltou. Mas eu lembro que na época eu fui assistir Mortal Kombat no cinema. E foi incrível, assim, tipo... É uma... Você ir no cinema, naquela, né, na sessão, numa sala escura, e começa todo aquele áudio, aquela coisa, que isso mexe com a gente. Porque o audiovisual é isso, né? Como ele mexe com suas emoções, com seus sentimentos, né? Tipo, como que você mostra para o espectador aquela emoção que está escrito ali num papel, né? Como que você transforma em imagem uma emoção? Como que você transforma em imagem uma história, né? Como que você conta isso em imagem e como você faz para que aquela pessoa que está assistindo aquilo se identifique e se saia dali emocionado, né? E, tipo, mexa com seus sentimentos e com seus questionamentos e com as suas perguntas. Tipo, o cinema, a arte em si, mexe com tudo isso, né? Então, tipo, é incrível você poder entrar num lugar e sair de lá questionando, tipo, nossa, mas o que é isso, esse filme, não sei o quê. Tem vários filmes, né, que a gente sai, ou sai melhor do que entrou, ou sai pior do que entrou. Depende do ponto de vista de cada um, de como cada um entra lá naquela sala, né? Mas aí que tá a mágica da arte, né? Eu penso da mesma forma, assim. Aí que tá a magia do negócio, cara, né? Tanto do cinema quanto os seus formatos. E aí eu já queria entrar nisso, assim.
formato, por exemplo, que a gente vê mais na Netflix, lógico que tem filmes, né, tem longas, mas a gente vê muito a série. Mas série que é uma série que a gente pensa, o brasileiro está muito acostumado com as formas de novela, né? Mas aí você acaba vendo uma novela com fotografia de cinema, né? Na Netflix rola muito essas coisas. Aí eu queria que você falasse um pouquinho desses formatos, né? Por exemplo, Coisa Mais Linda, uma série que tem uma fotografia maravilhosa, assim, ambientada aí nos anos 50, né? E você estava me mostrando o trabalho que dá para fazer, de repente, colocar elemento cênico, enfim. Fala um pouquinho desse formato de série e comparando também com os longas, mas eu vejo que a produção, assim, o trabalho de produção é quase a mesma coisa, com formatos diferentes, ou estou errado? Sim, tipo, o produto final, ele, né, na verdade, tipo, ele é uma imagem, né, é uma história ali contada através de imagem. Mas a diferença é que, tipo, quando você tem um longa, essa história, ela é contada, tipo, você tem ali início, meio e fim, num determinado tempo que a pessoa vai estar ali vendo aquilo. Então, você precisa atingir o espectador dentro daquele determinado tempo. Então, a história, ela tem que acontecer né, ela tem que ter um desfecho naquele determinado espaço de tempo. A série, ela te dá a oportunidade de você deixar coisas em aberto, né? Você assiste um episódio e você deixa um gancho para um próximo episódio, ou termina uma temporada e você, né, tem um gancho para... Será que vai ter uma terceira? Será que não? Aqui no Brasil, a gente ainda está começando, né? A gente está começando, porque se a gente for olhar em relação, tipo, a Hollywood, né, as grandes produções, eles fazem séries já, tipo, há muitos anos, né? Séries que eles chamam de... Ah, esqueci o nome agora. Mas, tipo, por exemplo, Friends, que é um estilo de série, né? Tipo, Friends, tipo, essas séries mais cômicas feitas em estúdio e tal. Então, eles fazem isso há muito tempo. E elas também ficam por anos no ar, né? E ficam por anos no ar. Então, eles já estão lá, tipo, já existe um método, né? Que eles sabem que funciona. E a gente ainda está adaptando esses métodos aqui para o Brasil. A gente está começando agora a fazer, tipo, faz 5 anos, 6 anos, menos que isso, que começou, mais que isso, uns 10 anos, que começou a introduzir séries aqui no Brasil, né? A gente tinha muito aqui, a gente sempre teve novela, né? Novela sempre aqui foi muito forte, a gente sabe fazer isso, as novelas do Brasil, né, passam no mundo inteiro e fazem sucesso, mas séries de TV a gente ainda está começando a... entender esse formato aqui dentro. Como que é isso? Como que é filmar uma coisa que parece uma novela, mas não é uma novela, com cara de cinema, mas não é um filme? Porque, tipo, os tempos que você tem de produção para cada coisa são diferentes. Uma novela, você fica, tipo, um ano inteiro filmando, tipo, são vários capítulos, e é uma coisa para prender o espectador mesmo, e, tipo... E a linguagem da novela, eu sinto que é uma coisa, tipo, se você tá na cozinha, lavando louça, e você tá só ouvindo o que o ator tá falando, o que aquele personagem tá falando, você já entende o que tá acontecendo. Você não, né? Tipo, a novela, ela tem uma linguagem que ela é feita, se você perde dois capítulos, se você perde, né? Tipo, perdeu, quando você volta a assistir, você continua entendendo aquela história. Você não perde o fio, né? Tipo, aquilo continua acontecendo. Então, ela é escrita, na minha visão, ela é escrita dessa forma, para, tipo, o espectador ter essa continuidade. Tipo, sempre que ele quiser ir lá, ele vai ter aquele entretenimento, o personagem que ele se identifica vai continuar com aquela mesma emoção. Tipo, né? As coisas acontecem mais lentamente, assim, as mudanças das histórias. Num longa, num filme, isso acontece mais rápido. Você tem, tipo, que transformar aquele personagem, por exemplo, num espaço de tempo muito curto. Então, tipo, você tem que ter essas coisas marcadas, né? Tipo, isso são métodos, né, de escrita que já vem com a literatura há anos, que são transferidos para o roteiro, que é isso. Você, por exemplo, num longa, é isso. Você tem o início,
A jornada do herói, né? A jornada do herói, exatamente. Você tem essa jornada do herói. Você, tipo, tem ali uma esquete que você tem que seguir para conseguir atingir o espectador de certa forma. E na série, é isso. Como é que a gente adapta as duas coisas dentro desse conteúdo, né? Como que eu vou prender meu espectador durante várias temporadas, mas ao mesmo tempo ter uma linguagem de cinema, ter um olhar de cinema, ter movimentos de câmera que são mais próximos do cinema, ter uma luz que é mais próxima do cinema. Tudo isso gera tempo, tudo, tipo, porque quando você faz um longa, às vezes você demora o mesmo tempo que demora para fazer uma série, você demora para fazer um longa. Nem sempre, porque a gente não tem, tudo é dinheiro, né? Então, no Brasil a gente não tem muito investimento, então a gente tem que fazer as coisas muito rápido. Então, tipo, quando você vai fazer uma série, perdi o que eu tava falando, desculpa. Quando a gente vai fazer uma série, como que a gente faz uma série num tempo curto, mas com linguagem de cinema? Isso é o nosso maior desafio, assim. Então, tipo, a gente usa câmera de cinema, a gente usa equipe de cinema, maquiagem de cinema, figurino de cinema, mas num tempo que tem que ser mais rápido. E, né, numa linguagem que tem que ser mais rápida. A gente filma muito. Por exemplo, quando você vai fazer um filme, às vezes você filma uma cena no dia. Você tem uma cena, você fica o dia inteiro filmando aquela cena. Então você tem todo um cuidado, você tem uma decupagem que é mais elaborada, você tem uma coisa que, né, você usa equipamentos que te demandam tempo. Então, às vezes, você fica um dia para filmar uma cena inteira. Aí quando você vai fazer uma série, você filma tipo quatro, cinco cenas. Eu já fiz série que eu tive que filmar tipo 13 cenas, 13 páginas num dia. Isso é insano, assim, porque, tipo, enfim, isso tudo vem por uma questão de orçamento também. Tipo, Coisa Mais Linda é uma série mais robusta, é uma série da Netflix, é uma série, né, que a gente tem tempo para produzir. Então, tipo, Netflix, na Coisa Mais Linda, por exemplo, a gente fazia 3 cenas por dia. Mas tinha dia que a gente sentia, porra, podia ter feito só essa cena, a gente teria feito ela muito melhor, sabe? Se a gente tivesse mais tempo para fazer essa cena, seria muito mais legal. Seria o resultado final seria muito mais incrível. Mas nem sempre é possível. Então a gente tem que se adaptar à nossa realidade também, né? A gente tem que se adaptar à realidade do nosso audiovisual, que é, enfim, às vezes não tem tempo para fazer aquilo que a gente gostaria. Então se adapte, faça o seu melhor nesse tempo que você tem. Massa demais. Bom, eu vou abrir para as perguntas, que eu acho que já está rolando algumas perguntas na cabecinha da turma, né? Só de novo fazer o registro aqui da galera lá da Meraki, que vem de convidado, né? Sejam bem-vindos aí, o Thales, né? O Hudson, o JP, que é do Cineclube, né? Um abraço para vocês aí, sejam bem-vindos, vocês também fiquem à vontade para fazer pergunta, tá, gente? Mas aí, antes da turma fazer as perguntas, Raquel, eu queria que você mostrasse um pouco daquilo que a gente conversou antes, né? Que você preparou um material de coisas que você fez de backstage, né? Dos roteiros, né? Igual eu falo direto com a turma, gente, primeira coisa é um roteiro bem feito, né? Não sai loucamente filmando, não. E tal, tô nessa pegada com eles. Aí, a Raquel, cara, muito gentilmente, assim, pegou um monte de roteiro real, tá? E umas coisas que ela faz lá dentro da função dela de assistente de direção, e para poder mostrar o que que esse profissional faz, né, para vocês. Aí é isso, Raquel, eu queria que você mostrasse. Eu achei super interessante, acho que a turma vai gostar. E aí, depois que você mostrar as coisas, a gente abre para as perguntas da galera, que eu acredito que já está todo mundo querendo perguntar aí. Beleza. O que eu queria só falar um pouquinho sobre a minha função, né? Porque é uma função que nem todo mundo conhece no cinema, eu faço agora primeiro assistente de direção. Todo mundo acha que o assistente de direção, ele é assistente do diretor, mas não é. Tipo, o assistente de direção, ele trabalha muito mais com a produção do que com o diretor. Existe o assistente do diretor, mas é completamente diferente essas funções. Então, o que o assistente de direção faz, ele está mais ligado a uma coisa de logística, assim. Tipo, é a pessoa que vai
estar em contato com todas a equipe, vai estar em contato com e vai reunir de certa forma todas as informações do filme. É a pessoa que tem a responsabilidade de saber tudo o que está acontecendo no filme, em todos os departamentos, em relação ao criativo, né? Não em relação a dinheiro, nada disso. Em relação ao criativo. O que que o diretor quer, o que que a arte está propondo, o que que o diretor de fotografia propõe, e a gente reúne tudo isso para conseguir fazer um planejamento de como a gente vai filmar este roteiro, como que a gente vai filmar o que o diretor pensa, o que o diretor de fotografia propõe, o que o diretor de arte também está propondo. Como que a gente vai reunir todas essas informações e transformar isso numa logística de filmagem, né? Como que eu pego um roteiro e transformo ele numa logística de filmagem? Então, tipo, existem várias etapas dentro do cinema e existem várias funções, assim. Muitas funções dentro do cinema. Cada pessoa faz uma coisinha e ninguém mexe no do outro, assim. Uma coisa que a gente fala no cinema, se tem uma caneta no chão e você tá passando, não pega essa caneta. Provavelmente alguém colocou ela lá e ela tem que estar ali, né? Não tire essa cadeira daqui, porque tipo, se essa cadeira está no cenário, é porque alguém foi lá e colocou ela lá. Então não é minha função mexer nessa cadeira. Então, tipo, responsável, tem uma pessoa responsável por essa cadeira. Então, tipo, existem várias funções no cinema. E aí eu vou falar um pouquinho sobre o que que é ser o assistente de direção. A primeira coisa que a gente faz quando a gente entra num filme é ler o roteiro, né? É entender que filme que a gente vai fazer, que tamanho que filme é esse. Então, eu vou mostrar só aqui o roteiro, como é um roteiro. Aí no roteiro você tem quem escreveu o roteiro, qual é a versão. Por exemplo, aqui está a versão 1.7. Isso quer dizer que esse roteiro já passou por vários tratamentos, já passou por várias reuniões e discussões, né, de mudanças e alterações. Quando o roteiro chega para a gente, ele já está mais ou menos pronto. Isso é uma coisa que a gente tem um problema muito grande no Brasil, que é de roteiro. Porque muitas vezes acontece do roteiro começar a sofrer alterações no meio da filmagem, no meio da produção, e isso é muito ruim, assim. Porque o roteiro é a nossa base, né? É tipo, de onde a gente vai tirar o que a gente precisa para filmar. E se ele fica mudando, isso desestrutura o que foi planejado e atrapalha a gente. Então, aqui é um exemplo de uma cena, é a primeira cena do primeiro episódio da segunda temporada do Coisa Mais Linda. Os roteiros, eles para cinema, né, e série, eles são produzidos num programa que chama Final Draft. Então, eles já têm um padrão que, né, dentro de todos os filmes são produzidos nesse programa, Final Draft, e ele já tem um padrão. Então, tipo, por exemplo, essa cena é externa, praia no Rio de Janeiro, dia e sonho. Então, qual que é a minha função de assistente de direção em relação a essa cena? Eu vou pegar essa cena, vou ler essa cena e vou decupar essa cena. Decupar essa cena quer dizer que a gente vai colocar. Então, aqui eu tenho a cena 1 da segunda temporada. Eu vou pegar essa cena e vou destrinchar ela, que é, eu vou dizer existe um programa que a gente utiliza que chama Movie Magic, que é isso aqui, que é esse programa, todos os assistentes de direção do cinema, né, utilizam esse programa. Aí a gente destrincha essa cena. Eu vou colocar o número da cena, se ela é externa, se ela é interna, o set que essa cena acontece se é na Praia da Urca, que é no Rio de Janeiro, se essa cena é dia, se ela é noite, quantas páginas ela tem. Uma sinopse, que é um resumo do que acontece nessa cena. Quanto tempo eu vou demorar para filmar essa cena? Aí aqui dentro, esse corpo aqui é o que é a análise técnica. Quais são os atores que estão nessa cena? Se eu preciso de dublê, se eu preciso de roupa especial, se a atriz tem alguma cicatriz ou alguma coisa de maquiagem muito específica, se que mais? Objetos de cena, tipo, o que que elas utilizam de objetos nessa cena? Por exemplo, a gente estava fazendo uma série que se passa na década de 60, é uma série de época, então a gente tinha que ter guarda-sóis de época. Então é uma coisa que é importante a gente colocar. Vai ter algum efeito especial nessa cena, ou equipamento, a gente usou
Steadicam, que mais? Coisas de produção. Então a gente coloca tudo o que eu vou precisar para filmar essa cena dentro desse programa, dentro dessa análise técnica. Por exemplo, pós-produção, aplicar gaivotas no horizonte. Isso era um pedido do diretor, tipo, ah, seria muito legal se tivesse gaivotas voando no horizonte. Então, aí depois que tudo isso é decupado, todo o roteiro é decupado, o Coisa Mais Linda ele tinha seis episódios. Depois que tudo isso é colocado dentro desse programa, a gente vai se reunir, todo mundo, né? Direção, diretor de arte, figurino, maquiagem, fotografia, produção. A gente vai se reunir e fazer uma reunião de análise técnica. Quando a gente faz a reunião de análise técnica, é para todo mundo colocar aquilo que pensa sobre cada cena, as dúvidas, tirar dúvidas de coisas específicas do seu departamento. Então, cada departamento vai tirar a dúvida dele em relação àquela cena. Aí a gente, como assistente de direção, a gente reúne todas essas dúvidas e informações, coloca num relatório. A coisa que a gente mais faz é relatório. Coloca num relatório tudo que a gente precisa e depois a gente volta para aquele programa e atualiza. Por exemplo, aqui o diretor falou que não precisa de dublê. Então eu vou voltar naquele programa e dizer para ele, tipo, nessa cena eu não preciso de dublê. Então quando eu tirar uma lista de dublê, eu vou saber em quais cenas tem. Esse programa ele me permite saber o que que eu preciso tirar listas, por exemplo, equipamentos especiais. Quantas cenas eu tenho equipamento especial? Quantas cenas eu tenho alguma coisa específica que a produção precisa saber para produzir? Quantas cenas, tipo, que mais? Eu tenho alguma coisa específica de maquiagem? E isso tudo volta para uma coisa que chama orçamento, né? Então, existe um orçamento que a gente precisa seguir. A gente não mexe com dinheiro, mas tipo, tem uma pessoa específica que mexe com dinheiro. E essa pessoa também está presente nessa reunião. E aí, se, por exemplo, o diretor tem um pensamento, tipo, ah, mas eu queria nessa cena que tivesse um avião voando e uma pessoa pulando de paraquedas. Essa pessoa que cuida do dinheiro vai dizer, não, a gente não tem dinheiro para isso. Você tem dinheiro para a pessoa já estar caída dentro d'água, tipo, você não tem dinheiro para fazer o salto. Então, tipo, existem, isso é uma coisa que acontece muito assim no cinema, tipo, as pessoas criam coisas, têm coisas na cabeça delas e aí na hora que chega para executar, a gente não tem o dinheiro para fazer aquilo que a pessoa tinha pensado. Então, a gente precisa readaptar. Em qual forma a gente readapta isso da melhor forma para continuar passando a mensagem que você queria, mas não gastar tanto que a gente não pode. E fazer escolhas também, né? Decidir gastar menos numa cena para gastar mais em outra. Tem todo esse processo. Aí aqui, depois que a gente faz todo essas reuniões em cima de cada cena, a gente faz uma coisa que é a visita de locação, que é a gente vai presencialmente no lugar onde essa cena vai ser filmada. Quando a gente vai no lugar, a gente entende que tudo aquilo que a gente pensou talvez não seja do jeito que a gente pensou. Ou sim, talvez é do jeito que a gente pensou e continua sendo daquilo. Então, por exemplo, aqui, a gente foi visitar a praia que a gente ia filmar essa cena e chegar à conclusão de que seria melhor filmar essa cena de dia. Ou, como a primeira cena do dia, porque a luz do sol era mais bonita. Então, tipo, a gente faz junto toda essa decupagem. O que que é melhor para fotografia? O que que é melhor para arte? O que que é melhor para direção? Qual pensamento é mais importante para cada cena? E destrincha isso. E aí, a partir disso, a gente faz um planejamento. A gente faz um planejamento que chama plano de filmagem. Depois que você já sabe, já visitou todas as locações, você vai fazendo em paralelo também, mas tipo, ele só fica pronto depois que você visita todas as locações, depois que você entende o que que você vai fazer em cada cena. Isso é um plano de filmagem, que é o planejamento de toda a filmagem. Por exemplo, a coisa mais linda a gente levou, acho que foram 13 semanas filmando. Então aqui a gente tem um cronograma de tudo que a gente vai filmar durante essas 13 semanas. Então, tipo, a gente começa a filmar
porque a gente precisa ter um cronograma para que todos os departamentos trabalhem em cima dele. Então, quem faz esse cronograma é o assistente de direção. É o assistente de direção que vai dizer para as pessoas. Lógico que quando a gente está fazendo esse cronograma, a gente conversa com todos os departamentos para entender onde que é melhor começar, porque, tipo, para a arte. Onde que é melhor para a arte começar? Ah, é melhor começar pelas cenas que a gente filma na rua, porque enquanto isso, a arte está produzindo as coisas que ela está construindo o cenário da rádio, por exemplo. Então, a arte vai demorar uma semana, duas semanas para produzir o cenário da rádio. Então, eu preciso filmar algo antes disso. Enfim, é um mundo de coisas que a gente precisa fazer. Então, a gente faz esse planejamento, que é o plano de filmagem. Ele não é estático, ele muda, porque toda vez que você chega na filmagem, coisas acontecem, pode chover, pode alguém passar mal, algum ator não estar com disposição para ir filmar, ou alguém da equipe que é indispensável para a filmagem se machuca. Então, a gente sempre tem que estar pronto para modificar esse plano. E por isso que uma das coisas mais importantes no cinema é o planejamento, é a gente planejar. Então, a pré, para mim, é a coisa mais importante a ser feita quando você vai fazer uma série ou um filme, assim. Você precisa planejar tudo muito bem planejado. Porque para quando você chegar lá na hora, se aquilo der errado, se o que você planejou sair do seu controle, você ter a capacidade de pensar rápido e conseguir solucionar aquele problema rápido. Então, quanto mais você conhece sobre o filme, quanto mais você sabe sobre as coisas que você precisa saber, mais capacidade você vai ter, na hora da filmagem de resolver os problemas que acontecem. E problemas acontecem sempre. E isso aqui, por exemplo, isso é um relatório de visita técnica. Então, a gente fez as reuniões de roteiro, decupou tudo, visitou a locação, entendeu o que vai acontecer em cada coisa, aí a gente vai de novo nas locações. A gente faz duas visitas. A primeira visita é para você escolher qual filmagem você vai fazer, qual locação você vai utilizar para cada lugar. Então você visita, por exemplo, tem um apartamento da Malu. Você visita três apartamentos, visita quatro apartamentos para escolher um. Quando você escolhe, aí a gente volta nesse apartamento escolhido para fazer uma visita técnica. Aí a visita técnica, isso é um relatório de visita técnica. Por exemplo, aqui no Coisa Mais Linda tem cenas que se passam. Aí a gente vai, faz a visita técnica. Nesse relatório vem onde é essa filmagem, né? Qual o nome da locação, quantas páginas eu vou filmar de roteiro nessa locação, qual o total de páginas, quantas diárias eu fico nesse lugar filmando. E aí aqui é um relatório de tudo que a gente vai precisar fazer, o que cada departamento vai precisar fazer naquela locação. Por exemplo, aqui é a fachada. Então, depois que a gente filmar, a pós vai precisar aplicar aqui um fundo, porque esse fundo não corresponde ao que a gente precisa. Direção e fotografia. Carro da polícia fica em primeiro plano, que é esse carrinho aqui. Carro figurante passa e câmera faz pan acompanhando. Táxi da Eleonora está parado e carro do figurante descortina ele. Então a gente descreve nesse relatório tudo o que foi falado durante essa visita e tudo que vai precisar ser alterado, tudo que vai precisar ser feito por cada departamento. Por exemplo, aqui a gente tem esse poste, né? Esse poste aqui que tem lá na porta do tribunal. E o filme se passa na década de 60, então a gente não pode ter, porque esse poste não corresponde à época do que a gente está filmando. Então, a arte vai precisar produzir um poste para tampar esse poste, ou a pós vai precisar apagar esse poste. E aí a gente decide o que que é melhor para o filme, para o orçamento, né? O que que é mais viável a gente fazer. Por exemplo, a série se passa no Rio e a gente filmou o tribunal em São Paulo. Então, a gente tinha as bandeiras de São Paulo. A arte precisa trocar as bandeiras como se fossem as bandeiras do Tribunal do Rio. E a gente aponta tudo, tipo, o que que a produção vai precisar fazer, o que que, né, o que que cada um, tipo, autorizações que a gente precisa ter, tipo, a produção precisa autorizar que a gente feche as portas do tribunal.
Porque nem sempre que a gente vai filmar num lugar, aquele lugar está fechado completamente para a gente. Às vezes esse lugar continua funcionando e a gente tem que se adaptar ao que aquela locação dá para a gente. Então tudo a gente tem que pedir autorização. Tudo. Se eu for fechar uma porta, se eu for tampar um negócio, se eu for tirar um tapete, se eu for pendurar um quadro, tudo isso precisa ser autorizado. Então é por isso que tudo a gente coloca nesse relatório. Né? A arte passa para a gente, ó, a gente vai fazer essas modificações. Eu compilo todas as informações da arte, da produção, da fotografia, num relatório, numa coisa só, para todo mundo ter acesso e todo mundo estar na mesma página e saber o que a gente está falando. Aqui, por exemplo, a gente estava marcando a cena que acontece do lado de fora. Essa é a diretora do Coisa Mais Linda, essa sou eu. Enfim. Acho que deu para ter uma noção. Isso, por exemplo, é uma decupagem. A diretora foi nessa locação e decidiu, tipo, ó, eu acho mais interessante o Augusto estar sentado aqui. Também, mais interessante não, porque tem coisas que você precisa seguir que não pode fugir na ficção, né? Tipo, um tribunal, por exemplo, existem os lugares marcados onde as pessoas já sentam. Tipo, já existe o lugar onde o júri senta, onde o juiz senta. Então, tipo, a gente vai lá para entender a disposição dos atores. A gente foi antes nessa locação para entender como seria a disposição dos atores dentro daquele lugar. Então, a gente passou cena a cena, entendeu? Colocou stand-in. Stand-in é uma pessoa que vai no lugar fingir ser o ator. É, para fazer os movimentos, para fazer enquadramento e entender. Enfim, isso é um relatório de tech scout. A gente coloca de visita técnica. Por exemplo, o filme se passa na década de 60. Naquela época não tinha esse tipo de orelhão. Então a gente tem que checar com a prefeitura. Aí eu coloco aqui. É, tem esse orelhão e o diretor quer enquadrar essa porta. O que a gente faz? A produção checa com a prefeitura se a gente pode retirar esse orelhão. E se não puder retirar, vai vir um retorno, uma resposta para a gente falando: não, a gente não tem autorização da prefeitura para tirar o orelhão. Então, se adapte. Aí você volta com isso para o diretor: ó, aquele orelhão, aquele enquadramento que você queria fazer, não vai ser possível. Então, você precisa adaptar. Podemos filmar mais para cá? E o assistente de direção, ele tem que ter noção dessas coisas. Então, ele tem que ter noção. Por isso que eu falei que é uma pessoa que entende um pouco de tudo. Porque é uma pessoa que entende de enquadramento. Porque muitas vezes ele precisa sugerir coisas para solucionar os problemas. E precisa, né, sugerir coisas que sejam viáveis para a produção e também para a direção, que não empobreça o pensamento do diretor em relação ao que ele quer fazer naquela cena. Enfim, muitas coisas. Aqui, por exemplo, é a forma como a diretora pensou em colocar as pessoas no palco. Né? Então, a gente aponta tudo isso nesse relatório para todas as pessoas do filme terem acesso a isso e saber o que a gente vai fazer em cada lugar. Depois disso feito, de ter um plano de filmagem e tal, a gente vai para a filmagem. A gente vai filmar. E na filmagem, a gente segue um cronograma também. Tudo existe um cronograma. Isso é uma coisa que a gente, toda a equipe recebe, que quem faz é o segundo assistente de direção, com a coordenação do primeiro. Isso é um documento que a gente recebe todo dia, no final da filmagem, a gente recebe esse documento, que chama Ordem do Dia, que é o que a gente vai fazer na nossa diária seguinte. Então, aqui, por exemplo, a gente tem todas as informações que a equipe precisa para estar naquela filmagem, que é qual é o horário que a gente vai ou sair. Esse dia a gente estava fora de São Paulo, então a gente estava num hotel. Então, tipo, qual é o horário que a equipe tem que sair do hotel? Qual é o horário do café da manhã? Qual horário a gente vai almoçar? Qual horário vai acabar a diária? Então, tipo, a gente tem todas as informações aqui. Quanto tempo a gente dura para filmar cada cena? Por exemplo, naquela análise técnica que eu mostrei para vocês, a gente tinha uma previsão de filmagem de 5 horas para essa cena. E no final ela ficou com 3 horas e meia. Porque a gente precisa se adaptar ao tempo e à locação que a gente está filmando. Aí aqui tem informações do elenco, que horas cada elenco chega, que horas que entra na maquiagem, que horas que entra no figurino, qual horário ele tem que estar pronto no set,
o horário de previsão de liberação dele do set para a gente prever carro para levar ele embora, se tem dublê ou não. Enfim, aqui vai todas as informações que a equipe precisa para, aqui o nome de toda a equipe, que a equipe precisa para filmar aquela cena naquele dia. Aí aqui atrás da ordem do dia, na folha de trás, a gente tem a análise técnica, que é onde a equipe consulta o que, que a gente precisa para cada cena. É um lembrete, né? Porque todo mundo tem que ter tudo isso pronto quando a gente vai filmar. Então é uma coisa para as pessoas rechecarem o que não foi checado. Então a gente vai receber essa ordem do dia, a produção vai olhar lá. Ah, amanhã tem sete cantos. Então é uma coisa para ela checar se está tudo certo. Figurino, roupa do dublê. Então, o figurino bate o olho aqui e já sabe que amanhã eu vou ter roupa pro dublê. Então, essa roupa tem que estar pronta. Malu, cicatriz. Então, tipo, maquiagem bate o olho e sabe que ela, amanhã ela tem que ter no set o produto que ela precisa para produzir essa cicatriz. Né? Porque cada coisa é feita, né? Essas coisas de maquiagem e tal, tudo é feito na hora. Quando alguma coisa dá errado e, de repente, tipo... começa a chover, aí o produtor vem e você tem direção, e aí, o que, que a gente faz? Você não pode virar para ele e falar, não sei, tipo, a minha função é dar uma solução para isso, é, tipo, pensar junto com ele, tipo, qual é a melhor solução para agora, tipo, começou a chover, tem alguma cena que a gente consegue puxar? Por exemplo, teve uma cena que eu fiz numa série que chama Real Heroes, da Fox, que era uma cena era uma série de Vale Tudo, de Jiu-Jitsu. E aí, a gente foi filmar uma cena, um soco saiu errado e um dos atores deu um soco no queixo do outro e cortou, fez um buraco, assim, dava para enfiar um dedo no queixo dele. E aí, tipo, parou tudo, vamos com o ator pro hospital, fudeu, desculpa, tipo, vamos com o ator pro hospital. Que a gente... Aí veio o produtor e falou, e agora, o que, que a gente faz? Aí eu viro e falo, tipo, eu preciso de 5 minutos para eu sentar e entender quais as cenas eu consigo filmar agora. Aí eu fui para o meu computador, abri aquele programa que eu mostrei para vocês, e fui anotando todas as cenas que dava para eu filmar com os atores que estavam lá, com o cenário que tinha lá, com a roupa que eu tinha disponível naquele momento. Então, tipo, cinema, às vezes... a gente tem muitas pessoas, às vezes, têm a ilusão de que cinema é um glamour, assim, nossa, é incrível, não sei o quê e tal. Só que é muita tensão, às vezes, porque, tipo, infelizmente, é a famosa frase: tempo é dinheiro. Então, tipo, existe um orçamento para aquela produção. Se eu passo daquele tempo, isso vai gerar um custo que não existe dentro daquele orçamento. Então, tipo, se eu estouro hora, eu vou precisar pagar a equipe. Se eu, tipo, tenho que voltar numa locação porque eu deixei de fazer uma cena naquele lugar que estava previsto, eu tenho que pagar aquela locação de novo. Então, certas coisas não podem acontecer. Então, por isso que é muito importante você planejar o máximo possível. Isso eu estou dando exemplo de uma produção grande, mas a gente pode levar esse exemplo para uma coisa pequena também. Tipo, para um curta, ou para um clipe, ou para um documentário. Tipo, quanto mais você planeja, mais preparado você vai estar para fazer aquilo na hora que você for fazer. Então, tipo, para quem tem vontade de trabalhar com audiovisual, isso é uma dica que eu dou. Tipo, se prepare, né? Estude o que você vai fazer. Escreva, tipo. Tenha um roteiro, por mais que aquilo mude na hora que você esteja filmando, lógico que, tipo, você tem uma cena e aí você chega lá e vê um plano incrível que você não tinha pensado e você tem certeza que aquilo vai ser muito legal e que vai mostrar, vai melhorar o seu conteúdo. Então, tipo, lógico que você vai fazer, entendeu? Tipo, não é que você não possa sair do que você planejou. É importante também você sair de dentro e você criar na hora e tal. Isso é o que também faz a linguagem da coisa acontecer. Mas, enfim, para que isso aconteça, você precisa ter minimamente tudo planejado, assim. Enfim, eu acho que eu falei demais. Fala, não, só isso mesmo. Acho que a turma estava super curiosa para saber, detalhado assim, muito mais legal.
E acabou, Raquel, que sério mesmo, nesse tempo que você ficou aqui, você falou as coisas que eu ouvi falar desde o início do ano com a turma. Tô errado, galera? Tenho falado isso com vocês? Não é? Então, o lance é esse, assim, planejamento e roteiro, né? É muito importante, né? Para o produto final ficar legal, né? Enfim, queria então, gente, já estamos chegando no finalzinho já, né? Abrir, assim, para todos que quiserem fazer perguntas. Acho que a Raquel está super gentil, assim, está abrindo as coisas. Nem podia, né, Raquel? Pois é, agora... Mas, enfim, ela está super aberta, assim, para conversar com vocês. Então, ordenadamente, aí, vamos fazer pergunta. Quem quer fazer, levanta a mão, já dá o grito aí. Aí vamos abrir os microfones, né, para poder fazer. Ô, Nathan. Vai lá. Acho que o que você falou é a maior verdade do planeta Terra. A tecla que você mais bateu até hoje foi a tecla do pré-roteiro e a do planejamento de tudo que você for fazer. Tudo que você tiver que fazer dentro do audiovisual, você tem que ter um pré-roteiro, você tem que ter um planejamento. E isso não pode ser definitivo para você dentro do audiovisual. Isso tem que ser uma base. O definitivo mesmo é só depois que já estiver pronto, você já tiver com aquele material na sua mão. Eu acho que o Nathan, ele tem aberto muito aberto muitas portas na cabeça da gente em questão do audiovisual realmente, tipo, enquadramento, como gravar, como você criar um roteiro. E, tipo assim, o Nathan tem sido mais que um professor pra gente nessa época, sabe? Ele tem sido quase um amigo, um coach de cinema pra gente. De enquadramento, essas coisas. Eu acho muito bacana esse trabalho que você tem feito dentro da Netflix, dentro do seu trabalho mesmo. Eu acho muito bonito isso. Eu acho que um dia, tipo assim, se eu tiver a oportunidade de ver de perto isso, acho que eu ia querer demais ver isso de pertinho, tipo, tá dentro de um set de gravação, ver como é que funciona. A gente tem que ver também com a possibilidade, né, do tempo que a gente tem. Sim, pois é. Essa coisa que o Nathan falou e que eu falei também, isso é muito importante, que é isso. Quanto mais você planeja, mais você sabe sobre o que você está fazendo e mais oportunidade você tem de mudar isso que você pensou na hora. E não ficar uma coisa, Deus dará, vou lá filmar uma coisa e você não sabe o que você vai fazer, você fica tipo, né? Então, planejar é muito importante, sim. E... tomara que todos vocês tenham a oportunidade de um dia estar no set, poder ver. Se vocês um dia estiverem em São Paulo, estiver filmando alguma coisa, sintam-se convidados para poder ir lá visitar. Eu tinha visto num vídeo e eu queria confirmar. Como que são gravadas as cenas maiores de 18, no caso? As cenas que envolvem sexo e tal. Eu tinha visto que eles usam uma meia, alguma coisa assim, para não ter um contato e tal. Só queria saber se é verdade mesmo. Sim, eu já fiz uma série uma vez para a HBO que tinha muita cena de sexo, que chamou O Negócio. E uma das coisas que a gente que se faz... É porque assim, né? Não é um sexo... Você faz uma cena assim, você não faz uma cena de sexo explícito. Não é um filme pornô. Você está representando aquilo, né? Então, tipo, quando você vai filmar... Não tá só os atores naquela sala. Então, você tem toda uma equipe atrás da câmera, toda uma preparação para aquilo acontecer. A gente pede para as pessoas que não precisam estar ali presentes saírem do set, mas existe sim uma proteção, principalmente para as mulheres. Tipo, a gente geralmente, o figurino que toma conta disso, eles colocam uma coisa que chama micropore. É tipo um esparadrapo da cor da pele, que se corta do tamanho que tem que ser e protege para na hora que tiver acontecendo a cena, enfim, não roçar uma coisa na outra, não, né, ter um contato, não ter esse contato ali. Isso acontece sim. E sempre que dá, se o enquadramento permitir, faz com calcinha, né, tipo, coloca-se roupa íntima, se o enquadramento permitir. Se não permitir, usa, sim, existe tapa-sexo para homem também, existem coisas próprias para essas cenas, né? Tapa-sexo para homem,
essa coisa do micropore também é muito usado para mulher, e quem cuida disso é maquiagem e figurino. E eu queria saber também se tem algum plano do exterior, como é que o exterior vê aqui dentro, se tem alguma implementação de algum programa, alguma coisa que consiga levar o povo daqui para lá. Eu fui para São Paulo, na verdade, com 18 anos. Foi com 18 anos. Com 15, eu fui para o sul de Minas. E lá eu conheci uma produtora, trabalhei numa produtora lá. E aí depois eu voltei para Caratinga e trabalhei numa produtora aí. E aí eu fui para São Paulo, com 18 anos. Na cara e na coragem, assim. Foi uma coisa meio paixão, assim. Vou para São Paulo. E fui. Teve vários momentos que eu falei, tipo, nossa, o que, que eu tô fazendo aqui? Eu não sabia andar de metrô, assim. Em Caratinga eu andava a pé, né? Então, ir para São Paulo e ter, do nada, tipo, quando eu fui morar em São Paulo, eu cheguei lá, o lugar que eu fui morar, que era onde eu podia morar na época, por questões financeiras e várias outras coisas, era fora de São Paulo. Então, para eu chegar na minha escola, eu tinha que pegar 2 ônibus, um trem e um metrô. E logo de cara, tipo, eu já cheguei, pá, assim, foi muito difícil, assim. Então, só que é isso, os desafios iam vindo, né? Algumas vezes eu tentei desistir, meu pai me incentivou muito, não desiste, termina seus estudos, talvez depois que você terminar e quiser voltar, a gente conversa. Mas tenta, vai, tipo, não desiste agora. E fui indo, assim, tipo, dobrando a meta. Você vai dobrando a meta, né? Tipo, você atinge uma e você pensa, não, vamos mais um pouquinho. E foi isso, assim, foi indo, e aí você vai conhecendo, você vai se familiarizando com aquele lugar, você vai entendendo que você também faz parte daquilo, que não é porque você veio do interior que você também não tem as suas experiências e suas coisas para contar e para, né, para trocar com as pessoas. Então, tipo, você vai caminhando. E é difícil, foi muito difícil, sim. Tipo, teve muitas vezes que eu falei, puta que pariu, como é que eu vim parar aqui, sabe? Quando eu, tipo, primeira, num ensaio sobre a cegueira, que foi o primeiro filme que eu fiz, eu cheguei no centro de São Paulo, que eles fecharam o centro de São Paulo, tipo, o Teatro Municipal de São Paulo, tipo, 4 quarteirões fechados, grua, aquele troço todo acontecendo, aquilo, tipo, sei lá, 200, 300 pessoas no set, mais sei lá quantos figurantes. Eu olhava aquilo e falava, meu Deus, o que, é que eu tô fazendo aqui? Mas, tipo, é isso, as coisas vão acontecendo e você vai, enfim, aprendendo cada vez mais e se sentindo... Até hoje, quando eu chego no set, depois de tanto filme que eu fiz, eu às vezes chego e falo, ai meu Deus, será que eu sei fazer isso? Mas, tipo... Porra, eu sei, já faz tanto tempo que eu tô fazendo, a gente sabe. Mas, enfim, uma das coisas é você, tipo, também saber os seus limites, assim, sabe? Até onde eu posso ir? Até onde, tipo, isso tá me fazendo bem ou isso tá me fazendo mal? Também, tipo, por exemplo, quando meu pai falou, não, tenta, não sei o que lá e tal... Tipo, eu tentei mudar o meu pensamento, tipo, né? Às vezes a gente vai para fazer as coisas na vida e a gente acha que aquilo, se você fizer aquilo naquele momento, é uma coisa que vai ser assim o resto da sua vida e tal. Tipo, a gente vai ser assim o resto da sua vida. Mas a gente tem que pensar que, tipo, tudo muda, a gente muda, né? A gente tá em mudança o tempo inteiro, tipo, a minha cabeça quando eu tinha 18 anos não é mais a mesma de agora, então, tipo, tudo é um aprendizado, tudo é uma mudança, tudo é uma oportunidade de você crescer mais e de se tornar uma pessoa melhor, de se tornar uma pessoa, eu, tipo,
né? Nada me impede de, tipo, depois de tudo que eu vivi, se eu um dia quiser, ah, quero voltar para o interior de Minas, gosto de Minas, vou viver lá. Tipo, isso não impede você também de viver coisas e voltar atrás e depois voltar a fazer o que você estava fazendo. Tipo, enfim, a gente está sempre mudando, né? Sempre conhecendo coisas novas e se modificando, né? Eu demorei muito tempo, eu era uma pessoa muito tímida. Tipo, eu chegava e tinha vergonha de falar com as pessoas. Tipo, as pessoas vinham falar comigo, tipo, eu ficava assustada, eu não sabia o que responder, assim, às vezes. E isso vai passando, esses medos vão quebrando, você vai, né, você vai se superando, você chora. Tipo, eu chorei muito já no cinema, de, tipo, você tá lá, vem uma pessoa escrota, fala uma coisa do nada, nada a ver, tipo, te culpa por uma coisa que você não fez, e você fica se sentindo a pior pessoa do mundo. Mas aí depois aquilo passa e você entende, não, eu não sou a pior pessoa do mundo, eu errei, as pessoas erram. E é isso, e tá tudo certo. Enfim. Na minha opinião, você participou de uma das maiores produções nacionais que eu já assisti, que foi o filme Reza a Lenda, com o Carlos Reimann, Gilberto Martins, com um elenco excepcional da indústria cinematográfica brasileira. Eu gostaria de saber um pouco mais da parte técnica desse filme, porque eu acho que foi um desafio muito grande gravá-lo. Foi. Devido... onde ele foi gravado e a parte técnica mesmo, cenas muito fortes, muito marcantes. Então, eu queria saber um pouquinho mais sobre a produção desse filme. O Reza a Lenda foi um filme... Eu era a segunda assistente de direção quando eu fiz o Reza a Lenda. Vocês estão vendo a minha página aí? Sim. Deixa eu ver se eu acho alguma foto do Reza a Lenda. Eu tinha até mostrado para o Nathan antes. O Reza a Lenda foi um filme que a gente filmou no em Petrolina e Juazeiro. A gente filmou no meio do sertão, assim, tipo, foi uma produção muito difícil, assim. Eu fiquei doente depois desse filme, porque foi muito foda fazer esse filme. Eu era a segunda assistente de direção e... isso era uma nossa base de produção no meio da Caatinga, assim. E foi um filme muito foda de fazer, foi muito legal fazer esse filme, mas sim, foi um filme muito difícil porque, enfim, tinha muito efeito especial, tinha muita arma, tinha muito sangue, explosão, moto, dublê, um monte de coisa acontecendo ao mesmo tempo. E, enfim, programar tudo isso para acontecer da melhor forma possível, para que ninguém se machuque, para que não dê errado, nada, foi realmente um desafio, assim. Foi muito desafiador. A gente tem até uma foto aqui. Eu era a pessoa que eu cuidava junto com... Nesse filme, a gente tinha três pessoas na equipe. Era a Suzy, era a primeira sem direção, eu era a segunda, o Tainan era o terceiro, e tinha a Iera que cuidava do elenco. E eu era a segunda e eu cuidava, uma das coisas que eu cuidava era das armas. No sentido de, tipo, passar para as pessoas aqui, essas armas todas são falsas, né? A gente não, obviamente, a gente não filma com arma real. Aqui é a nossa equipe de direção, esse é o diretor, essa é a Suzy, que era a primeira, eu, Tainan, a Iera, e essa é a continuista, que é uma das funções também no cinema. E uma das funções que eu tinha era cuidar da arma. E era tanta arma que tinha nesse filme que, tipo, a gente tinha categorias de arma. Arma que atira, arma que não atira, arma de gás, arma, não sei o quê. Era uma coisa, assim, surreal. E foi um desafio muito grande. E um outro desafio que tinha nesse filme é porque todo o elenco era global, né? Então a gente tinha Cauã Reymann, Sophie Charlotte, Humberto Martins, tipo... Eram pessoas que você sai com elas na rua, tipo, já junta uma multidão sem só deles respirarem, assim. Você sai com uma pessoa dessa na porta do hotel, já vira um alvoroço. Então, tipo, é uma coisa que você tem que planejar, obviamente, de novo, a palavra planejamento, e ir lidando com isso no dia a dia, assim. Foi um desafio muito grande. A gente estava... Em Petrolina, tinha que trazer as armas do Rio de Janeiro, as motos também vieram do Rio de Janeiro.
vinham caminhões de coisas, tipo, de fora para lá, porque lá não tem, né? Não tem equipamento, não tinha, tipo, tudo que foi produzido lá, foi produzido fora dessas coisas grandes, né? Equipamento, a equipe toda veio de fora. Então, era uma logística gigantesca, assim. Foi um desafio realmente muito grande. Eu falei que eu até fiquei doente depois desse filme. Quando acabou o filme, eu tive uma crise na minha pele, chama psoríase, que desencadeou isso em mim. E aí eu fui no médico e fui entender o que era. O médico falou, pode ser duas coisas, ou é muito... Pode ser três coisas. Ou é muito sol, ou é muito estresse, ou é muito álcool. Falei, e as três juntas no mesmo corpo? O que que acontece? Acontece isso que aconteceu com você. Eu fiquei 3 meses tomando remédio sem poder fazer nada, assim. Tipo, foi bem punk. Mas, enfim, foi gratificante, assim, porque foi um filme realmente que ultrapassou as nossas expectativas, assim. A gente começou com um filme pequeno, ah, é um filme de não sei o quê, os motoqueiros. Aí, na hora que você começa a ver que o negócio vai tomando forma, que vai aquela 12 motos, dublê, 12 dublês andando no meio de uma estrada, à noite, não sei o quê, tipo, realmente foi um filme, assim, desafiador, assim. Eu lembro um dia que, tipo, a gente estava filmando uma cena no meio de uma estrada deserta, no meio do nada, tinha lá um caminhão de bombeiro, todas as coisas da cena, tava tudo pronto para filmar, e aí eu escuto no rádio, Raquel, pede a arma do Cauã. Aí eu falei, meu Deus do céu. Aí me deu, eu gelei da cabeça aos pés, aí eu peguei a ordem do dia, que é aquele documento que eu mostrei para vocês, que toda a equipe recebe, puxei a ordem do dia e não tinha a arma do Cauã na ordem do dia. Eu errei, eu cometi um erro, porque o programa, às vezes, ele linka umas coisas e se você não checa, ele apaga, enfim, pode acontecer um erro. E na hora que eu puxei o papel, eu falei, fudeu, a arma do Cauã não tá aqui. Aí eu já, tipo, me deu aquele desespero, falei, o que eu vou fazer, né? O que eu vou responder pra minha chefe? Tipo, eu errei, tipo, o que eu faço agora? A arma do personagem principal não tá no set e a gente tá a 40 minutos do hotel. Aí eu fui, antes de falar qualquer coisa pra ela, eu cheguei no cara da arma, eu sabia já de cor todas as armas. E aí eu cheguei no cara da arma, eu falei, a arma do dublê do Cauã tá aqui? Ele falou, do dublê tá, mas dele não. Eu falei, não, a dele eu sei que não tá, mas a do dublê é igual? Ele falou, não é igual, porque a do dublê a gente sempre falou que nunca ia ter close. Aí eu falei, mas é parecida. Ele falou, é do mesmo tamanho, é parecida. Aí eu já entrei no rádio e já assumi minha culpa, né? Falei, Suzy, é o seguinte, eu errei, não tem na ordem do dia a arma do Cauã, ela não tá aqui, vai demorar 40 minutos para ela chegar. A gente espera ou a gente faz com a arma do dublê, ela é parecida, mas não é igual, não dá para dar close. Então eu já fui com uma, né, tipo, falei, ó, eu errei, deu esse problema, mas essas são as duas soluções que eu tenho para te dar agora. Ou a gente espera 40 minutos e faz outra cena, ou a gente usa a arma do dublê, tudo bem? Ela falou, não, beleza, tudo bem, traz a arma do dublê. Aí já decidiu e já foi, já caminhou, já, tipo, passou, ninguém nem lembrou mais disso depois. Mas, tipo, são coisas que acontecem, que é bem complicado, assim. E realmente foi um filme, uma superprodução, assim. Foi uma coisa de outro mundo, assim, aquelas motos, tudo, tipo, enfim, foi realmente muito doido de fazer esse filme. Sim, Reza a Lenda, né, você está falando curiosidade, mas que é importante saber, né, levou todo o equipamento para lá, mas por que que foi para essa locação, né, não teria como fazer outra locação também, né? Exatamente. Reza a Lenda é o sertão, tem que estar lá. Né? Ele se passa lá, né? Não tem... A história é isso, né? A história é o lugar. Então, tipo, isso às vezes acontece no cinema. Tipo, por exemplo, um filme que a gente fez que chama o Xingu, que é um filme, né, que se passa como se passasse no Xingu. A gente filmou todo o filme em Tocantins, que é ali no Jalapão. Então, a gente não foi filmar o filme lá no Xingu. A gente filmou o filme todo em Tocantins, que foi onde a produção, existe uma função no cinema que chama produtor de locação, foi onde as pessoas encontraram que seria mais próximo da realidade que o filme buscava ter.
A gente fez cenas lá na aldeia, a gente fez cenas no Xingu, mas foram poucas cenas. Foram cenas que realmente, tipo, não davam para ser reproduzidas em outro lugar. A gente foi filmar lá. Mas isso acontece muito. Tipo, onde é esse filme, né? Onde que é esse cenário? Onde que é essa locação que eu vou filmar? O Reza Lenda era isso, tipo, vamos para Petrolina, Juazeiro, filmar no sertão, assim. Tipo, a gente tem cenas no Reza Lenda que era tipo um mar da Caatinga. Você olha, você sobe, assim, você vê, é tipo espinho, para dar tipo um mar de espinho, assim. Então, o único lugar que tinha isso no Brasil era lá, então vamos filmar lá. Aquela igrejinha é real, Raquel? Não, aquilo é cenário. Aquela igrejinha cenário, deixa eu ter uma foto dela aqui. Cadê a igrejinha? Agora sim. Aí. Isso aqui, essa é a locação, né? Isso aqui é a gente fazendo a visita de locação para saber onde que a gente ia construir. E aqui é a igrejinha pronta. Cadê ela? Esse aqui é lá na igrejinha. Isso eles construíram, é um cenário. Isso é do departamento de arte. Tem o diretor de arte, o cenógrafo, né? Eles fazem pintura de arte. Então, eles construíram isso no meio desse lugar aqui. Aqui no Brasil, existe muito nessa questão do cinema, do governo sempre colocar um dedinho ali. Eu queria saber como é que é por trás dos panos nessa questão de uma produção totalmente nacional. Como não é o caso do Coisa Mais Linda, que tem o dedo da Netflix, que é americano. Mas uma produção totalmente nacional, como que funciona essa questão do dinheiro público? É implantado mesmo? Ou é só um mito mesmo? E como é que funciona essa questão? Atrás dos panos mesmo, de produção, de como que vem o dinheiro, como é que ele chega. Então, existem no... Eu não trabalho diretamente com essa área, porque existem pessoas que fazem, que fazem isso, né? Produtores que cuidam exatamente dessa questão do dinheiro em relação a incentivos, assim, isso se chama, né, incentivo à cultura. Então, quando eu chego num filme, isso já aconteceu. Então, o filme, ou ele já tem o dinheiro, ou está captando, ou tal, mas existe uma pessoa dentro do filme que faz, geralmente é alguém da produtora que está produzindo esse filme, que faz essa função. Existem mitos, né, em relação às leis de incentivo, as pessoas acham tipo, que o governo sai por aí dando dinheiro para as pessoas fazerem as coisas, não é bem assim. O que eu sei, mais ou menos, sobre isso, por exemplo, a Lei Rouanet, que é uma coisa que é né, muitas pessoas usam o nome dessa lei para criticar a cultura, né, criticar a forma como a cultura é feita no Brasil. O que acontece, na verdade, é que não é assim, o dinheiro ele não é distribuído aleatoriamente. Existem editais, vários tipos de editais e várias formas de você captar esse dinheiro. A Lei Rouanet é uma delas, e a Lei Rouanet é uma coisa que, na verdade, a autorização que o governo te dá é você buscar patrocínio para o que você vai fazer com outras empresas. O governo ele te dá uma autorização para você buscar patrocínio. E aí, você vai atrás desse patrocínio e a empresa vai decidir se ela patrocina ou não. Dentro de uma lei de incentivo que é, as empresas têm uma isenção de impostos. Eu não sei muito bem como funciona, mas elas têm uma isenção de impostos a partir do momento que ela incentiva a cultura. Então, muitas vezes... Eu tô falando que eu mexi um pouquinho com a Lei Rouanet um dia desse, para entender mesmo, e é isso aí. E a empresa também não pega o dinheiro e dá o dinheiro para o produtor, não. O governo autoriza a isentar o imposto, então tem que passar pelo contador da empresa, né? É bem burocrático. Então, ao invés de você dar o dinheiro para o governo, você dá o dinheiro, na verdade, não dá o dinheiro, ele vai cair lá na conta da produtora, que reverte isso em publicidade durante
o produto, enfim, é isso que funciona. O governo não tira o dinheiro do bolso e dá, não. Não. É um incentivo. E é uma coisa que é, tipo, muito controlada, assim, tipo, eu vejo direto pessoas que mexem com o orçamento do filme e, por exemplo, pessoas que fazem figurino, que vai prestar contas, né, para a Ancine do dinheiro que está sendo gasto com aquilo, para a Ancine não, para a produtora, porque a produtora vai ter que prestar contas para a Ancine depois em relação àquele dinheiro que está sendo gasto. É uma burocracia, tipo, absurda, assim, tipo... A conta tem que ser, assim, super bem feita, com contador mesmo, tudo bem. Exatamente. Cada coisa que você gasta, você tem que ter nota referente daquilo, todas as pessoas emitem nota. Eu, por exemplo, eu sou pessoa jurídica. Eu tenho uma empresa no meu nome que quando a pessoa produtora me contrata, eu emito uma nota como se eu fosse, estivesse prestando um serviço para aquela produtora. Então, tipo, tudo tem nota no cinema. Se você compra uma lapiseira, você precisa prestar conta daquilo que você está fazendo. Então, tipo, não é bem assim, tipo, você recebe um dinheiro e sai por aí gastando. Não, você tem, tipo, que... E você tem um orçamento. Quando você recebe esse dinheiro baseado no orçamento que você fez. Se você sai daquele orçamento e você faz coisas que não estavam previstos dentro daquele orçamento, você também tem que prestar conta daquilo. Se eu tinha orçado, tipo, eu sei que deu algum... Eu li, algum tempo atrás, uma matéria que Ancine teve que pedir de novo para um filme que foi feito aqui no Brasil prestar contas em relação... Porque ele tinha um orçamento de arte... E aí eles não gastaram aquilo que eles tinham falado que eles iam gastar em arte e gastaram muito mais em hospedagem, por exemplo. Só que o que eles alegam no filme, por exemplo, é que foi uma transferência do dinheiro. Tipo, o que eu tinha orçado em arte era porque eu ia ter que construir esse cenário em tal lugar. Então, ao invés de eu gastar esse dinheiro construindo um cenário, eu estou gastando esse dinheiro levando as pessoas do filme para um lugar onde esse cenário já existe. Então, tipo, na verdade, eu não burlei o meu, né, não fiz errado, tipo, eu só reorganizei o meu orçamento. Enfim, é muita burocracia, assim. Eu não entendo muito de lei, mas eu sei que existem várias leis de incentivo. Tem o fundo setorial, tem, enfim. Mas é porque, por exemplo, no Coisa Mais Linda, tem algumas cenas pesadas, né, por exemplo, de um estupro e tal. Como é lidar psicologicamente com isso durante as gravações e tal? Como? Desculpa, não escutei essa pergunta. Isso interfere, tipo assim, em alguma forma, psicologicamente, sabe? Tipo, você se afetou por causa dessa cena e tal? Ou não tem a cena de estupro, você disse. Isso. Ah, sim. Eu não fiz a primeira temporada, né? A cena de estupro que aconteceu no Coisa Mais Linda, ela foi filmada na primeira temporada. Eu não estava presente nessa cena, mas eu já fiz cenas assim. E é muito forte, assim, quando você vê. O cinema, para mim, é muito foda, porque, às vezes, por mais que você esteja preparado, né, você já tenha lido aquela cena milhões de vezes, você já tenha imaginado como que vai ser aquilo milhões de vezes, quando você chega e vê o ator fazendo a cena... É muito forte, assim, porque é como se fosse real, né? Tipo, você tá vendo que tem um monte de câmera ali, tem um monte de pessoas ali, mas o ator coloca tanta verdade naquilo que ele tá fazendo que eu já me emocionei, assim, várias vezes. E é muito delicado, a gente tem que ter muito cuidado quando a gente vai fazer esse tipo de cena, assim, até com os próprios atores e com a própria equipe, assim. A gente se mexe muito com a gente quando você vê uma coisa que você não gostaria de viver vendo aquilo acontecer na sua frente. Eu tive uma experiência, você falou sobre isso, eu tive uma experiência no ensaio sobre a cegueira com isso. A gente fazia ensaios porque no ensaio sobre a cegueira, num determinado momento do filme, todo mundo fica cego. E aí, uma das coisas que a gente fazia no ensaio sobre a cegueira para conseguir encontrar os figurantes certos para cenas de cegos era fazer workshops com essas pessoas. Então, a gente ia com essas pessoas para uma sala, colocava uma venda nessas pessoas
e fazia um workshop de atuação mesmo. E a gente colocava uma venda nessas pessoas, tinha um preparador de elenco, né? Eu era assistente, eu só ficava lá auxiliando. E aí as pessoas, e eles davam atividade para essas pessoas fazerem enquanto elas estavam vendadas. E uma das coisas que ele falava é: homens peguem as mulheres. E isso para mim foi muito forte, assim, ver aquilo acontecendo. E aí ele virou para mim e falou: você quer participar do workshop? Você quer sentir como que é, né, tá de venda e tal? Todo mundo tem que fazer da equipe e tal. A gente já tinha feito com todo mundo da equipe e eu não tinha feito ainda. E aí eu fiz, coloquei a venda. E eu tava lá andando dentro daquela sala, vendada, e de repente ele fala: homem, pega as mulheres. E os homens vieram em cima de mim. Ninguém tava me vendo, tava todo mundo vendado. E eles vieram em cima de mim. E foi muito louco, que por mais que aquilo fosse um exercício, aquilo te gera uma coisa em você, tipo, você, né, de vendado, sem ver o que tá acontecendo. De repente, aquelas pessoas queriam passar no teste, queriam ser escolhidas para serem atores de apoio no filme. Eles fizeram com tanta verdade aquilo que eu entrei num desespero, eu comecei a chutar as pessoas, eu cuspi na cara de sei lá quem, eu não sei quem era porque eu estava vendada, mas foi uma situação assim, muito doida, assim, porque por mais que você saiba que aquilo é mentira, quando você está ali vivendo, o seu corpo, a sua mente, gera sensações em você que te leva para um outro lugar, assim. Foi muito legal ter essa experiência de entender, de estar um pouquinho dentro de como um ator se sente, né, num momento fazendo uma cena assim. E o que a gente precisa ter com os atores é um cuidado, né, de saber, de lidar com isso quando eles estão fazendo essas cenas, ou seja, de sexo, ou seja, de uma coisa de espancamento, né, de uma coisa que seja mais pesada. É de ter o cuidado com o ator, de saber o tempo que as coisas acontecem, dar o tempo para ele entrar e o tempo para ele sair dessa cena. Enfim, de ter todo um cuidado, um olhar de cuidado mesmo com esses momentos, porque é uma coisa que mexe com você que está olhando e principalmente com a pessoa que está dentro daquela cena, né? Imagina se o ator que você cuspiu foi o Mark Ruffalo. Imagina, não era, gente. Então, além de todo o currículo enorme, ainda tem lá nas entrelinhas. Ai, o Mark Ruffalo. Mas eu tirei uma foto com ele. Eu não achei, tá em outro lugar, mas eu tirei uma foto com ele. Nossa, ele parece muito ótimo. É uma coisa que você se emociona, tipo, teve um momento. Eu lembro quando eu era estagiária, assim. Imagina, eu sempre vi filme. Amava ver filme, tipo, me imaginava essas coisas, assim. Aí um dia eu tô filmando, e aí eu tô no camarim, de repente eu olho, assim, pelo espelho, e vem o Rodrigo Santoro. Vem o Rodrigo Santoro, assim, em direção ao camarim. Eu juro, eu me emocionei, porque era um ator que eu via quando eu era adolescente, assim. E aí eu me emocionei. E aí eu olhava em volta e falei, gente, as pessoas não podem ver que eu tô emocionada, tipo, o que esse povo vai pensar de mim? Mas, tipo, acontece, né? Você, tipo, é fã de uma pessoa e vai ali filmar com ela. Muitas vezes você tem que ser profissional e não pode falar muita coisa, mas, tipo, né? Dá uma emoçãozinha, assim, falar, nossa, que legal, tipo, tá aqui vendo essa pessoa atuar. Porque a atuação é uma coisa muito incrível mesmo. A Maria comentou um negócio, que é a Maria, né? A gente não viu. Não, eu falei que ela zerou a vida pra mim. Gravou com Sophie Charlotte, Cauã, Humberto Martins, Nossa Senhora. Todos eles são fofos. Cauã, Sophie também. A gente não tem... Quando acaba um filme é muito louco, assim, porque você fica aquele tempo com aquelas pessoas, é como se fosse sua família, né? Você vê aquelas pessoas todos os dias, acorda com aquelas pessoas, você vai dormir dando tchau pra aquelas pessoas. Tipo, você tá em contato... A gente tem uma carga horária no cinema muito grande, assim, são 12 horas. Então você fica 12 horas ali, todos os dias, filmando com aquela pessoa. O Reza Lena foi 3 de filmagem, acho que foram 1 mês de filmagem. Mas você fica ali todo dia com aquela pessoa. E aquilo, de repente, acaba. Porque cada um volta para sua casa, cada um vai fazer outro projeto, você nunca mais vê aquelas pessoas. E é muito louco, porque você cria uma relação e, de repente, aquilo se rompe. A gente fala que é a depressão pós-filme que a gente sente.
Tipo, você fica, meu Deus, e agora o que eu faço da minha vida? Mas você vai aprendendo a lidar, né? Cada vez que você faz um filme e ele acaba, você entende que, tipo, aquelas relações que você cria ali, algumas ficam pra vida, algumas viram seus amigos, e algumas não, algumas acabam e você nunca mais vê, ou vê num outro projeto aleatório. Mas é isso. Muito bem, então, galera. Raquel, cara, a gente está super grato, assim, da sua participação. Eu só tenho realmente a agradecer, assim, te desejar mais sucesso que você já tem. Ah, né? Obrigada. Eu falei, cara, assim, né? Eu vi tudo que você falou aí, uma verdade, né? Porque eu vi sua trajetória, eu vi você saindo aqui adolescente, na tarde de um sonho mesmo. A gente conversava muito isso, né? Quando a gente trabalhou junto. Falei, pô, meu sonho, cara, quero trabalhar com cinema e tal. Você foi, deu as caras, passou por toda dificuldade, mas também conheceu as pessoas certas, né? E foi até do seu sonho. Então, assim, e hoje está aqui conversando com a gente aqui na Líbia, para a molecada aí, da idade que você saiu de Caratinga. Isso é muito legal. Isso é muito legal. Só tenho que te agradecer, cara. Obrigadão mesmo por esse papo. Acho que foi muito bom para a molecada aí também. Foi ou não foi, moçada? Né? Então. Foi. Eu acho que. Foi 100%. Somou demais, viu, Raquel? Obrigado, cara. Ah, muito legal. Obrigada pelo convite, por vocês me ouvirem. É muito bom poder compartilhar, assim. E que bom que vocês têm essas aulas de audiovisual, que vocês possam cada vez mais, né, fazer isso na prática, que essa pandemia passe logo, para vocês se reunirem e fazer aí filmes e documentários e produzir coisas legais para a gente assistir. É isso aí. Bom, gente, essa, então... Palmas para a Raquel, né? Primeiro, palmas, merece todas as Obrigada. Palmas mesmo. Então, essa foi a nossa última aula do semestre, né? A próxima terça já é as férias de vocês, né? E aí a gente. O Márcio até vibrando ali, né? Gente, bom descanso, boas férias para todo mundo aí, beleza? E até agosto. Abração para vocês.